conhece? Gosta de rosas brancas? Sim, gosto muito. Gatinha, quer me acompanhar? Claro. Fique à vontade. Já olhou nos olhos da sua mulher hoje? Não reparou nos meus brincos novos? Ah, sim. São muito bonitos. Onde você ganhou? Você me deu. Muito bonito sua casa. Você não repara mais? Só pensa em... Vamos falar sobre isso de novo? Já pedi desculpas. Foi só um deslize, não vai mais se repetir. Onde é que nos perdemos? Só pode ter sido na praça. Amor, ó, que eu trouxe pra você, ó. Amor. Você bebeu? Sai, Otávio, você bebeu? Você tá cheirando bebida. Sai! Sai! Me larga! Sai! Quieto, reparou quando sua mulher usa a camisola de seda? Já olhou nos olhos dela? Eles brilham quando você chega perto.
Homens como você não reparam como uma mulher gosta de ser tocada, beijada e acariciada. Me desculpa. Sou desastrado. É... Posso te ajudar? Meu carro tá logo ali. Ah, tá ali? Tudo bem, né? Ok.